Salve, corredoras! Salve, corredores! Estamos aqui em Gracken, uma vila alpina na Suíça, que a gente veio fazer a cobertura da Ultra Tour do Monte Rosa. Gente, que saudade que eu tava de falar isso, viu? Quase 2 anos da nossa última prova. Exatamente. E tudo que aconteceu aqui em Gracken, vocês vão ver hoje... No programa Fôlego. No programa Fôlego, é isso aí. Pois é, a corrida começa aqui. A gente tá indo pra Gracken. Ninguém sabe falar isso. Ninguém sabe falar. E fica 3 horas daqui de Genebra. E é possível ir de trem, de ônibus, mas é muito trabalhoso. Tem que pegar 2 trens, depois 1 ônibus. E a prova oferece uma van que sai do aeroporto daqui de Genebra direto para a cidade. Então, assim, fica muito mais fácil de chegar no nosso destino. E eu sugiro que todo mundo que venha fazer a prova pegue essa van. Né? Pegue essa van, porque para ir de trem é troca de trem, pega ônibus e é meio complicado. É muito perrengue chique, gente. Acabamos de chegar em Gracken. E a primeira coisa que a gente vai fazer agora é o teste de Covid. E hoje mesmo já faço o cheque do meu material. Minha largada é 4 da manhã de amanhã, daqui a 11 horas mais ou menos. Mas a cidade é fantástica, fantástica. É lindo demais. Ô, saudade, hein? Francisco tem que esperar sair o teste para ele poder se registrar. Porque se der positivo, ele tem que fazer o PCR. É verdade, é verdade. Ele faz o PCR para ver se realmente é positivo. Aí, inclusive, ele tem que ficar em quarentena se der positivo. Tanto eu quanto ele, né? É verdade, é verdade. Eu vou receber em 40 minutos um e-mail com o resultado do teste. E aí, com esse e-mail, eu faço o meu registro para a prova. To film the race. Wow! Yeah. Brazil, really? Yes. Come so far. So far because you run so far. Also. Wow!
It's proportional to the distance we travel. Oh my gosh, you must have come about the furthest of anyone. And do you feel nice and strong now? Yes. Good, good. Well, I wish you luck tomorrow and thank I hope you, very you enjoy much. It very much. Yeah, indeed. For sure. Thank you very much. Aqui o registro é diferente. O material obrigatório está relacionado no chão e a gente vai botando em cima. Pois é, faltam 2 minutos para a largada, depois de 2 anos. Cara, muito legal, tô de volta às corridas depois de tanto tempo. O dia hoje vai ser bonito. É um perfeito dia para se passar nas montanhas. Previsão de sexta-feira piorar, mas espero que sexta-feira tá de volta. É isso aí, começou. Bom dia, bom dia. Coisa mais linda, cara. Oh, que prova fantástica. São 6:30 agora, dia tá amanhecendo. Opa! São 6:30, dia tá amanhecendo. A gente tá com 2 horas e meia de prova, 15 quilômetros. Estamos subindo. E, cara, a prova é linda. Esse trecho que eu fiz agora. É idêntico ao que o André vai fazer. E agora estamos aqui subindo, já tem uma hora mais ou menos. E fomos brindados com, acho que é o Matterhorn, não sei. A montanha está recebendo os primeiros raios do sol. Muito lindo, cara. Até aqui, uma prova bem técnica, bem difícil. E o dia promete.
Tá só começando o primeiro dia. E eu vou te falar, vai ser divertido. Gente, que saudade que eu tava disso. Vou fazer aqui o meu check-in da minha prova. O Francisco já fez ontem, já largou hoje de manhã, inclusive, 4 horas da manhã. A minha largada é amanhã, 6 horas da manhã. E eu vou aqui mostrar o meu material obrigatório, parte do meu material obrigatório, né? E pegar o kit da prova e tudo mais. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Ok, thank you. Thank you. Ele colocou o GPS na minha mochila. Vou mostrar depois pra você. Hi. Ok, thank you. Thank you. Tá feito. É, tudo ok com meu material obrigatório. Conferido tudo, inclusive. Tava tudo certinho. E agora... agora mesmo eu vou para o hotel, vou jantar cedo para dormir e largar amanhã às 6h30 da manhã. Três horas e dois de prova, 18 km. Estamos aqui no primeiro PC. Bem no alto da montanha. É, bem simples. Água, alguma coisa para comer. E o dia tá amanhecendo, acabou de amanhecer, né? É, até agora tá bom, como tinha que ser, né? 10% só da prova, mas tamo indo bem. Tamo indo bem, tamo indo bem, tamo indo bem. Europe Halt. É, 9 km até o próximo. Vamos comer aqui e seguir viagem. Então, esse aqui... é o Ultra Tour do Monte Rosa, UTMR. Ela foi uma prova criada pela atleta Lizzie Hawker, uma britânica. Foda, foda, foda. É, ela foi... a primeira edição dessa prova foi em 2015. E como que foi a ideia? A Lizzie era uma atleta muito... era top, ela dominou a corrida de montanha. Na, entre 2005 e 2012. E ela treinava nessas trilhas. E aí ela treinando por aqui, ela falou, cara, isso aqui dá pra fazer uma prova aqui. E aí ela teve a ideia. E em 2015 teve a primeira edição Ultra Tour do Monte Rosa. Originalmente, a prova é uma... opa, tô me perdendo aqui. A prova seria a volta no sentido anti-horário do maciço do Monte Rosa. Mas esse ano, né, devido à pandemia, a Itália impôs algumas restrições ao trânsito de pessoas. Então, o trajeto foi alterado e esse ano a prova é toda dentro da Suíça. Então a gente não vai fazer o caminho original, que é bem mais difícil do que esse que a gente está fazendo hoje. É... a prova, ela tem 175 quilômetros, com uns 10 a 11 mil metros de ganho. Opa, bonjour. Bonjour. Merci. Merci. Gastando meu francês. Ela começa e termina em Graren, uma cidadezinha da Suíça. Lindinha demais, lindinha demais. É... foi uma dificuldade danada chegar aqui. Porque não eram todos os países que estavam permitindo o trânsito, né, de brasileiros. Mas pela Holanda a gente conseguiu super tranquilo. Cara, olha só o que, que é isso. Olha que loucura. Essa é a maior ponte suspensa do mundo. Olha que legal, cara. São 500 metros de... são 500 metros de comprimento. Será que a Andréia vai passar? Vai amarelar, Andréia? Sua mimizenta. Vamos lá. Hi, morning.
Oh, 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 oh. No running on the bridge. No running. Ah, come on. Ai, ai, ai. Tô caindo. No running on the bridge. Cara, que doideira. E ela sacode. Caralho. Ai, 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 ela sacode. Que doideira, gente. Olha só. Gente, vocês não tem ideia do que é isso aqui não, viu? Caralho! Ai, bicho, que doideira! E olha a vista! Você tá doido! Aparentemente eu tô travando a ponte aqui. Tô causando engarrafamento. Mas eu também tô na marcha atlética, né? Não pode correr. Nossa senhora. Dá uns galeios assim que... Tem que ser macho, viu? Yes! Legal demais. Ah, show, que show. Nu, que show. Ponte Charles Conen, construída em 2017. 494 metros de comprimento, 85 metros de altura e altitude de 2.080 metros. É isso aí, atravessamos. Olha a cara de felicidade do menino. Não dá pra ver absolutamente nada lá dentro. Tem que segurar ali na corda e vir pela corda. Eu, hein? Opa, mais um túnel. Cheio de poeira. Ah, peraí. Esse aqui pelo menos tá claro. Pois é, eu tava me sentindo meio estranho. Eu tava num ritmo tranquilo, né? Tava numa linha de nível assim, né? Num trecho plano, mais uma da montanha. Me sentindo enjoado, ofegante, coração acelerado. Eu sem entender, porque eu tava num pace tranquilo. Aí tinha uma placa assim que a gente tava a 2.200 metros de altitude. A gente correu muito tempo nessa altitude. E eu treino lá em BH, na Boi Preto. Quem tiver curioso, depois joga aí, travessia do Boi Preto. Opa, vamos pro túnel. E lá a gente... Lá a gente treina numa altitude de 1.500 metros. E aí você vê, de 1.500 metros para 2.200, deu uma diferença considerável. Viu? O trajeto original dessa prova, ela chega a 3.500, se eu não me engano, no Passo do Moro, na Itália. Infelizmente a gente não vai passar lá, né? Como já expliquei. Mas aí é outra dificuldade da prova. Além dela ser mais técnica, ela também ocorre em uma altitude maior. E para quem mora em nível do mar ou numa altitude mais baixa, pode preparar que vai ter dificuldade. E não tem muito o que fazer não. Tem que sofrer aqui esses momentos, né, que a gente sobe e depois desce. E segue a vida. Thank you.
Matterhorn, a montanha mais ícone dos Alpes. Cara, fantástica, fantástica. A gente vai passar lá. A gente está indo em direção a Zermatt, que é de onde saem os passeios para o, opa, para o Matterhorn. Eu tô no trecho mais técnico aqui. Quer dizer, tudo aqui é técnico, né, cara? A prova é muito técnica. E uma das razões, opa, aqui é uma das razões da Lise ter criado essa prova era para ser uma alternativa para quem tentou correr o Mont Blanc e não conseguiu. O Ultra Trail do Mont Blanc é a principal prova de trail, né, do mundo. A prova de 100 milhas é o campeonato mundial de corrida em trilha. Só que é muito difícil conseguir uma vaga lá. E então a intenção da Lise, quando criou o Ultra Tour do Monte Rosa, foi dar uma opção para quem não conseguiu entrar no TMB, correr nos Alpes. É, a gente está aqui na região que chama Vale d'Aosta, na Itália, Suíça, e é praticamente a mesma região que do Mont Blanc. Então, no futuro, eu acredito, com o aumento da dificuldade de entrar no Mont Blanc, que essa prova Monte Rosa cresça bastante. Descendo para Zermatt, Vila de Zermatt e Matterhorn. A gente está correndo a 2.300 metros de altitude. Estou me sentindo um lixo. Não, demais. Agora a gente vai descer, com certeza vai melhorar. Mas vou te falar, a altitude me detona. Por enquanto tá tudo bem. A prova tá fluindo bem. Tamo indo. Chegando em Zermatt. Graças a Deus descemos. A altitude tá me castigando demais. Muito mesmo. Mas é. Agora a gente tá aqui a 1.500. Então é uma altitude que eu já tô acostumado. Já tô começando a me sentir melhor. Vou ter que. Valeu, Revirati. Vou ter que me cuidar ali no ponto de apoio. E aí, Zermatt? Hoje vai ser foda, viu? Hoje o dia vai ser longo. Bravo! Thank you! Ale, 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 ale! Merci, merci! Merci! Chegamos. Yes, please. O posto aqui é bem mais legal. Vou me recompor para continuar na prova. Ah, agora tá bom, viu? Sozinho tá bom. Sopa, sopa, sopa. Hora da sopa. Tá acabado. Faz uma parada mais longa aqui, apesar de 6h30 só de prova. Vou precisar me recompor aqui, porque o pedaço aí foi mais pesado do que eu imaginava. Bom, fiquei um tempo maior do que eu gosto de ficar, porque eu realmente estava precisando. Thank you! Mas deu uma recuperada boa. Tomei uma sopa, comi, fui no banheiro. O banheiro é bom, nu. Deu uma aliviada. E agora a gente vai dar uma volta na montanha e volta aqui daqui a 54 quilômetros. Próximo ponto de apoio é 9 quilômetros daqui de subida. Vocês não vão acreditar. Quebrou meu trekking pole. Um deles quebrou. Ai, meu Deus. Fui abrir ele agora pra uma subida. Não firmou. Quebrou. Ai.
não dá pra fazer essa prova sem não. Se já tava ruim, imagina agora. Você imagina quanto que é um trekking pole aqui na Suíça também, né? Se eu vou ter condições de comprar. Beleza. Vou parar ali e ver se eu arrumo um dia de consertar esse trek. Pois é, gente. Tô só com bastão mesmo, não consegui arrumar. Então, ó, se eu já tava minha boca, agora eu tô 25% de uma boca. Pelo menos assim, meu mal-estar melhorou, né? Foi bom ter ficado mais tempo lá no... Tá bonito demais, né? Foi bom ter ficado mais tempo no, na parada. E agora vamos adaptar, né? Não tá perfeito, mas tamo indo, tamo caminhando. Continuo com o projeto de caminhar na subida e correr na descida. Então, joguei o bastão fora, vou só com o mesmo e nem tô usando mais, vou no, na raça. Sobre a Lizzie Hawker, corredora britânica, hoje ela tá com seus 46 anos e em 2005 ela ganhou a primeira vez o TMB. E o mais legal é que ela largou da galera. Ela tava acampada, se inscreveu normalmente, ninguém sabia quem era ela. Ela falou, ganhou. E aí ela foi descoberta. Ela voltou a ganhar em 2008, depois em 2010, 11 e 12. Ganhou 5 vezes. Ela é a maior campeã masculino e feminino. Quem está atrás dela é o François Daene, com 4 vitórias. Eu parei para tirar uma foto ali de um casal, né? Aí ele comentou assim: você é o primeiro corredor que eu vejo que está curtindo a paisagem, né? Aí mal sabe ele, né, que eu só estou curtindo a paisagem porque minha prova está em modo sobrevivência. Agora eu só quero chegar. Super alegre, confiante, voltei pro jogo. De volta a Zermatt, 62 km, 11 horas e 40. Jogo o bag na mão, me recompor novamente e vamos seguir. It's good. Estou fazendo um x-tudo aqui na sopa. 199162. Vambora, vambora. Faltam 120. Ponto de apoio 8. Ponto de apoio 8 não, 80 km. Estou completamente dureta. Agora a gente volta para a montanha e vou passar a noite por lá. Esses primeiros 80 foram bem mais rápidos do que eu estava esperando. Por outro lado, eu também estou bem mais destruído do que eu gostaria. Mas vamos subir a montanha, tentar completar a prova aí nas próximas 24 horas. Ponto de apoio do quilômetro 98. Parei para comer alguma coisa. Aqui é bem sortido. Bastante comida. E aí a galera, todo mundo aqui comendo alguma coisinha. Ainda faltam 70 km, cara. E felizmente a prova tecnicamente é mais fácil do que eu esperava. Então tá fluindo bem. O que é bom. A gente tá correndo junto já tem uns 50 km.
eles me deixam pra trás na, na subida, eu pego eles na descida, a gente conta aqui, sai junto. Virou os melhores amigos. Bom dia, pessoal. Tô indo aqui pra minha largada. Quase 6 horas da manhã. Tô aqui ansiosa, gente. Faz 2 anos que a gente não corre, né? Não participa de nenhuma prova. É, tá friozinho. Fazendo 9 graus agora. Em Graquim. E bora lá, né? Fazer esses 100 quilômetros. A gente tá muito animada. O Francisco tá bem. Tá no quilômetro 111. É, quase 26 horas de prova. Agora o mês ele termina, né? Bora lá. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Enquanto é uma trilha muito fácil de correr, a prova tem uma subidinha no início, mas agora já começa a descer, então começa rápido, as pessoas vão rápido, né? Paisagem surreal de linda, muito bonito, né? Vou seguir aqui. Olha aqui que eu vou atravessar a ponte. Bom dia! Segundo dia, segundo raiar do dia. Olha que coisa maravilhosa. Ah, lindo demais, né? Fantástico. Então, pessoal, vocês não vão acreditar na noite de merda que eu tive. Foi terrível, terrível. Quando deu 4 da manhã, meu estômago embrulhou de uma forma louca. Eu tava morrendo de sono. E aí eu parei pra dormir. Dormi 1h30, acordei 5h30. E qual que é a ideia de dormir? Obviamente você não vai recuperar seu corpo, né? Vai demorar umas 3 semanas pra eu recuperar meu corpo. Mas mentalmente, parece que dá um control down na cabeça. Aí você acorda bem mais tranquilo. E meu estômago também melhorou. E o estômago é mais importante que as pernas. Porque se eu não conseguir hidratar, não conseguir me alimentar, minha prova acabou. Primeiro ponto de apoio. Sofri muito pra chegar aqui, gente. Olha que lindo. Oh. 12 quilômetros. Thank you. É 1.100 de ganho, muita coisa, né? É isso. You feel the shock in your eyes and the shaking in your own head. Well, look around, old friend. You live under a house of rust and you sleep on the fender. You've been a long time. Lá de cima, gente. Comecei a sentir um mal-estar danado por causa da altitude. A gente chegou a 2.200. É muito, né? Fiquei mega enjoada.
agora que começou a descer, já tô bem melhor. Impressionante, né? Seguimos. Vamos passar pelo túnel, gente. 18 km de prova. É difícil encaixar, viu? No... Muito tempo sem fazer prova, eu acho, né, gente? Outro túnel, gente. Esse é grande, viu? Ó. Segundo ponto de apoio, tô chegando nele. Quase 5 horas e 20 de prova. 25 quilômetros. Muito Suíça. Muito Suíça. Detalhe, esse ponto de apoio. Eu desci e vou ter que subir. A gente volta pelo mesmo lugar. Pra que isso, gente? Quilômetro 24, segundo a organização, segundo meu Garmin, eu tô aqui, eu tô no quilômetro 25. Aqui tem bastante comida, são many foods. Já enchi minha água, comi e vou continuar agora. Eu tenho que fazer agora 13 quilômetros em 4 horas, que o meu ponto de corte é 4 horas da tarde. Lá em... Um nome muito estranho, não sei falar. Vixe, que loucura isso aqui. Só pedra. Pedra gigante. Muito técnica a prova, cara. Muito técnica. Difícil demais. Gente, eu tô aqui caminhando em direção ao ponto de apoio. E aí já deve estar chegando, estou procurando. Olha onde é o ponto de apoio. Vocês estão vendo lá em cima? Tanta casa boa aqui embaixo. Está de sacanagem, não está? Quilômetro 37.8. Tinha que chegar aqui até as 4 da tarde. Eu cheguei 3:30. Sofrido, viu, gente? Ó. Eu tô aqui. Agora continuo subindo. Vou até o 53. O próximo ponto de corte é só no 85. Foi difícil. Sofri pra caramba pra chegar aqui. Muito mesmo. Podia ter subido de teleférico, né, gente? Precisava subir a pé. Aqui vão dar 4 quilômetros com 1000 de ganho. Vocês não têm noção. Minha perna tá moída. Olha lá embaixo, que linda. Eu acabei de fazer uma subida, gente. 7,5 quilômetros. Quase 1600 de ganho. Vocês não têm noção que é isso, não. Agora eu comecei a descer. Isso é bom. Estou com 44 quilômetros e mais um ponto de corte no quilômetro 85,5. Eu tenho que fazer, chegar lá com 22 horas de prova. Estou com 11 horas. Chegamos. Ah. Tias, mich sehen ist zu spät, hein?
Nem sei o que, é que eu vou comer aqui agora. Não, algum canto aqui comer. Super, Tony. Merci, merci. Super. A gente chega aqui no ponto de apoio, 140 quilômetros nas pernas. Aí o voluntário fala assim: tem uma mensagem da sua esposa pra você. Aí me entrega um papel, olha o que, é que tá escrito. Stop de mimimi. Brincadeira, né? Aquela ali é a cidade de Sasfi. E aqui é o Monte Rosa. E o nome do Monte Rosa é um falso cognato. Não é por causa da cor rosa. É... Rosa foi originou de uma língua que já não é mais falada. E significa glaciar. E aí vocês podem ver a quantidade de glaciar que tem nele. Agora mesmo já vai anoitecer. 55 quilômetros já foram. Boa, né, gente? Ó. Com essa paisagem lindíssima. Já tá começando a esfriar, graças a Deus. Eu achei a prova muito quente. Eu achei que ia ser bem mais fresquinho. Tem uns bebedouros aqui de vaca que eu usei pra caramba pra refrescar a cabeça. Acabei de lembrar que passou do horário pra tomar meu remédio de asma. Logo após o UTMB, eu descobri que eu tava sentindo fraqueza, que eu tava sentindo falta de ar. Aí eu fiz uma outra prova, que eu senti a mesma coisa. E quando eu voltei, eu fui no pneumologista, aí eu descobri que eu tenho asma. Ele até aumentou minha dose esse ano. Eu tomava só duas, agora eu tô tomando quatro. Ah, e sigo correndo, viu, gente? Tem desculpa não, viu? Pois é, pessoal, tô no último checkpoint. Daqui para a linha de chegada são 17 km com 1000 metros de subida, que deve dar aí umas 5, 6 horas ainda. Então, aproveitei para fazer uma janta boa e vamos para a trilha. Bom demais. Ah, previsão de chegada 11 horas da noite. Thank you. Saindo de Rasfi, olha lá o glaciar. É o último ponto de apoio. Daqui até a chegada são 17 quilômetros com 1000 metros, que vai dar umas 5, 6 horas. Agora são 5h30, quer dizer que vou chegar até meia-noite. Chegar hoje ainda, essa é a meta. Vamos ver como é que vai ser a trilha, né? As trilhas aqui têm surpreendido pela dificuldade. Da próxima vez que eu entrar aqui, já vai ser lá na linha de chegada, né? Se Deus quiser. Vamos lá. Ok. Tomando uma sopinha. Vou tomar um cafezinho também. Foi o pior trecho. Disparado. Muito técnico. E o ponto entre um e outro... Deu quase 17 quilômetros, é muita coisa, né? Sem apoio. Agora, tem bastante coisa aqui. O pessoal pode descansar. Me deram um cobertorzinho, inclusive, enquanto eu tô tomando minha sopinha. Tem mais massagem lá dentro, inclusive. Achei muito bacana isso, mas eu não vou fazer, senão eu nunca mais saio de lá. Agora mesmo eu já vou seguir, só vou tomar minha sopinha e meu café e vou. Aqui é o quilômetro 70. Depois de 43 horas e 40 minutos, tô de volta a Graken, completando a primeira prova nessa pós-pandemia.
Bicho, que prova bruta, prova bruta, bruta, bruta. Fantástica. Fantástica. E não tem nada a ver com o Traté do Mont Blanc. A prova é bruta. A prova é muito técnica. Então, mas é fantástica. Fantástica, fantástica. Lindíssima. Ai! Quanto perrengue de felicidade. Infelizmente hoje não deu. Me perdi completamente, gente. Eu nem sabia onde eu tava, sozinha. É uma prova muito pequena, então corri maior parte dela sozinha. E eu me perdi muito. Faltando 10 quilômetros pra terminar a prova. Eu não consegui nem achar pra continuar. Eu não sei onde eu tava. Mas eu sei que tava no lugar errado, que eu vi no mapa da prova. Ah, que tristeza, gente.